Amże, nasz jest Ty, wielko jutam i laus, o unos, musu wieś paties, Jezus Chrystus, kun air er krojas, i y el air er diebiste. Per maldotius, oh musu er beso, pasalion, no i de y esos cancios, bukei, i

no que no sirve santa Pasauli descalzos y esos canchos. No que distingas no sirve santa Pasauli descalzos y esos ganchos. No no sirve santa Pasauli.

Não que nos erva santa servo santas ao e esses canchos. Não que nos erva santa servo santas Sermão Nossa Senhora do Rosário. Com o Santíssimo Sacramento. Pelo Padre Antônio Vieira. Editoração Eletrônica Verônica Ribas Cursio. Canal Leconde. Caros ouvintes, caso queiram acompanhar o que aqui será lido, o link estará no descritivo. Caso pensem que meu trabalho algo vale e queiram auxiliá-lo, isso é possível através de centavos via Pix Apoia-se Vaquinha. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Os links estão no descritivo. E também curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal. Tudo isso faz diferença, gera engajamento e possibilita, assim, a disseminação desse conhecimento e a ampliação do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. A todos uma boa escuta. No sábado da Infra Octam Corporis Christi. E na hora em que todas as tardes se reza o Rosário na Igreja do Colégio da Companhia de Jesus do Maranhão e nos sábados se conta um exemplo da mesma devoção. Ano de 1654: Venter tuos sicut e cervus valatus lilis. O teu ventre é como um monte de trigo cercado de açucenas ou rosas. Primeiro, naquele misterioso livro chamado vulgarmente dos Cantares, descreve Salomão em alto e metafórico estilo o corpo místico da Igreja Católica, e discorrendo particularmente por todos os membros e partes de que se compõe com louvor de formosura e declaração do ofício de cada um chega finalmente àquela oficina universal onde se recebe o alimento e convertido em sangue se reparte por todo o corpo e diz que o ventre da igreja é semelhante a um monte de trigo cercado ou velado de rosas venter tuus sicut cervus valatus liliis. este é o próprio e natural sentido do texto que propus no qual, posto que a palavra lilis parece que soa e quer dizer lírios, entendida, porém, como se deve entender na sua original significação, é certo que significa rosas. Assim o prova largamente e eruditamente, em tratado particular desta matéria, Túcio Lucense, e se confirma de outros dois lugares do mesmo livro. O primeiro, no capítulo quinto, Onde a esposa santa, descrevendo as feições de seu esposo e encarecendo sua gentileza, diz: lábios Lilia, os seus lábios são uns lírios. E claro está que lhe não havia de louvar o engraçado da boca por ter os beiços brancos como lírios, senão encarnados como rosas. Em correspondência do que o mesmo esposo tinha louvado nos seus: Cicut vita cotinia labia tua. Os teus lábios são como uma fita de escarlate. O segundo lugar, ainda é mais expresso no capítulo segundo: sicut lilium inter espinas. Bem como é a açucena entre os espinhos. E a flor que nasce entre espinhas, quem pode duvidar que é a rosa e não o lírio? Assim o comenta no mesmo verso a lição e exposição caudaica, dizendo: Comparata sum rose, quae inter spinas germinat. Foi comparada a rosa que nasce entre espinhos. Quanto mais que o nosso mesmo texto significa bem claramente, porque, havendo de servir estas flores de cercado ou valado ao trigo, valatus liris mal podia defender a sebe dos lírios, que são flores inocentes e desarmadas. As rosas, pelo contrário, sim, as quais, como nasceram para rainhas das flores, desde logo lhes deu a natureza os espinhos como por archeiros e guardas da majestade, por onde disse Boécio, Armat Spina Rosam! Os espinhos defendem a rosa. E assim, como esta as guarda e defende a elas, podia também cercar e defender o trigo. Suposta esta propriedade, em que só podia haver alguma dúvida, ninguém duvida que o trigo, no ventre da igreja, é o diviníssimo sacramento do altar. Do qual ela sobrenaturalmente se alimenta, como de pão de vida, e por meio do qual comunica os espíritos vitais e os reparte a todos os membros de seu corpo, que são os fiéis católicos, dos quais tinha dito muito antes o profeta Oséias, vivente trítico viverão de trigo. Nem também se pode duvidar que as rosas que cercam o trigo sejam as do rosário. Pois os mesmos rosários que trazemos nas mãos fazem um círculo perfeito, e os mistérios de que o rosário se compõe, outro círculo. Assim o notou o profeta Davi quando disse, As sumo celo eius os que arisum A sua saída é desde uma extremidade do céu, e corre até a outra extremidade dele. Começa o rosário no céu, donde saiu o Filho de Deus pelo mistério da encarnação, e, dando volta por toda a sua vida e morte, torna a acabar no mesmo céu, pelo mistério da sua gloriosa ascensão, fazendo circularmente um novo e maravilhoso zodíaco, de melhores constelações e mais formosas figuras, das que visita e alumia o sol na volta que dá ao mundo. E porque a Virgem Senhora Nossa foi a autora e inventora desse misterioso círculo, em cujos mistérios todos teve tanta parte, por isso diz e se gloria de ser ela a que com seus passos andou e aperfeiçoou o mesmo círculo. Dirum circuivi sola. Eu só fiz todo o giro do céu. Sendo, pois, o trigo do nosso texto, o Santíssimo Sacramento, e as rosas que o cercam o Santíssimo Rosário, muita razão terá a devoção de todos os que com tanta piedade se ajuntam aqui nesta hora ao rezar ou cantar a coros. Muita razão, digo, terá de querer ouvir e saber que conveniência ou proporção tem o Rosário com o Sacramento e que utilidades poderão conseguir os que unirem entre si estas duas grandes devoções, a de frequentar o Sacramento e a de rezar o Rosário. Para eu poder declarar com o proveito de nossas almas, que desejo e espero, no Diviníssimo Sacramento, temos a Fonte da Graça, e na Senhora do Rosário, a melhor intercessora. Ave Maria. Segundo, Venter tuus sicutia cervus valatus lilis. Maravilhosa foi a visão que teve em sonhos faraó, rei do Egito, quando viu aquelas catorze vacas, sete das quais eram fortes, corpulentas e pingues, e as outras sete fracas, secas e macilentas. E o que muito acrescentava a razão da maravilha, e ainda do temor que concebeu o rei foi que todas pastavam nos mesmos campos e ribeiras do rio Nilo, e essas não secas, mas verdes ipsia amnis ripa in virintibus. pastavam na mesma ribanceira do rio, nos lugares cheios de erva. O nilo da Igreja Católica é a graça divina. Esta graça, como o mesmo nilo, se divide em sete canais, que são os sete sacramentos, por meio dos quais, como por sete bocas, se comunica a nossas almas. O sacramento, porém, entre as demais que particularmente as sustentas, é o Santíssimo Sacramento do altar, verdadeiro corpo e verdadeiro sangue de Cristo, que temos presente. E que grande admiração, fiéis, que grande admiração, que grande confusão e que grande temor nos deve causar. Olhar para as almas que se sustentam daquele pasto divino e ver a notável diferença delas? Não falo das que chegassem à comunhão em consciência de pecado, porque não quero supor tão horrendo e atroz sacrilégio. Eu falo só das almas cristãs, que as outras não merecem este nome. E das que, a seu parecer, comungam cristãmente. Quantos leigos comungam muitas vezes? Quantos sacerdotes celebramos todos os dias? E onde estão aqueles feitos de Cristo se transformarem nós e nós em Cristo? In me, manet et ego in illo. Esse fica em mim e eu nele. Grande bem do mundo seria, e grande glória da Igreja, se de cada quatorze almas que chegassem ao sacramento fossem sete as que aproveitassem do pasto e se luzissem nelas, mas todas, pela maior parte, cheias de imperfeições e misérias, todas fracas, todas secas, todas macilentas, e ainda, e como diz o texto, tais que faz asco olhar para elas. Fede confecta que mate, desfiguradas e consumidas de magreza. Ora, eu buscando a causa dessa diferença tão notável, a qual possa ser o defeito e o impedimento, porque, se não logram, e luzem em nós os efeitos deste soberano manjar, acho que, sem consciência de pecado, a causa não pode ser outra senão a falta de digestão. Comemos a Cristo no sacramento, mas não o digerimos. Cristo, Senhor nosso, disse que o seu Santíssimo Corpo no sacramento. É verdadeira comida, caro mea tibus. E por quê? Não só porque foi instituído para alimento de nossas almas, senão também porque no modo de as alimentar tem as mesmas propriedades do mantimento corporal. E o mantimento corporal que se come e não se digere, por mais substancial e esquisito que seja, não faz nutrição nem se converte em substância. Lá diz o aforismo vulgar da medicina: Non quod ingeritur sere digeritur. Que o que alimenta, nutre, aumenta e dá forças e vigor ao vivente, não é o comer que ele toma na boca e recebe dentro de si, senão o que ingere. No mesmo Corpo Santíssimo de Cristo, Senhor Nosso, temos o exemplo. Depois de ressuscitado, o Senhor para a prova de que era o mesmo e que verdadeiramente estava vivo comeu muitas vezes com seus discípulos comeu com eles no mesmo dia da ressurreição como diz São Lucas comeu com eles na praia do mar de Tiberíades como diz São João comeu com eles outras muitas vezes em Galiléia de que faz menção São Pedro e finalmente comeu com eles no último dia em que se despediu e subiu ao céu como se lê nos Atos dos Apóstolos, eis solimis nedi cederent. E comendo com eles, lhes ordenou que não saíssem de Jerusalém. Daqui se infere, ou parece-se pode inferir, que Cristo, Senhor Nosso, tem hoje no céu mais carne e mais sangue do que tinha quando ressuscitou, e que, por consequência, no Santíssimo Sacramento recebemos também mais carne e mais sangue daquele que o Senhor consagrou na ceia. Assim o ensinou, durando. Mas falsa e erroneamente, porque a humanidade sagrada de Cristo nenhuma coisa cresceu nem diminuiu na sub da substância ou quantidade corporal que tinha antes de morrer e depois de ressuscitar, mas sempre conservou a mesma inteireza perfeitíssima da idade natural a que tinha chegado. Pois. Se Cristo, depois de ressuscitado, comeu e comeu tantas vezes, e o comer primeiro se converte em sangue e depois em carne, como não cresceu nem se aumentou a carne e o sangue da sagrada humanidade? Nem a substância corporal do mesmo Cristo recebeu nutrimento ou acrescimento algum? A razão é, como ensina a verdadeira teologia de Santo Tomás, porque, ainda que Cristo comia depois de ressuscitado e glorioso, não ingeria o que comia. Para haver nutrição, é necessário que haja digestão, e para haver digestão e nutrição, é necessário que o corpo seja alterável e passível. E como o corpo ressuscitado e glorioso de Cristo era impassível e inalterável, por isso, ainda que comia, não digeria ou comer, nem se nutria com ele. Esta é a razão filosófica e teológica porque Cristo naquele estado comia como se não comera e o mesmo sucede a nossas almas, assim como a corpo de Cristo ressuscitado comia os nossos manjares e não se nutria nem aumentava com eles, porque os não digeria assim nós comemos o corpo do mesmo Cristo e não se logram em nossas almas os efeitos de tão soberana comida, porque a não digerimos. Não sem mistério se compara o divino sacramento do, no nosso texto a trigo em monte, e não na ira, senão no ventre. Venter tuos sicute acervos tridici. E qual é o mistério desta que parece impropriedade? O mistério é porque muitas vezes, depois de entrar aquele divino pão no interior de nossas almas, está tão longe de se digerir, como se ainda estiver em trigo. E por isso mesmo está em monte. a chervos, porque uma comunhão sobre outra comunhão, feitas deste modo, fazem monte, mas não fazem nutrição. A nutrição é aquela que reparte por todas as veias e membros do corpo a substância e virtude do que se come. E o mesmo faz aquele soberano manjar de São Pedro Damião, quando se recebe não só no peito do corpo, senão no estômago da alma, e nele se digere. Este soberano manjar é néctar do céu, diz o santo. Não só se recebe com grande suavidade no estômago da alma, mas dali se difunde por todas as veias, e reparte e comunica a todos os membros do nosso corpo a virtude e virtudes do corpo e membros de Cristo, que, na substância e realidade do que comemos, se encerra. Nos olhos do que assim comunga parece logo a modéstia dos olhos de Cristo. Na língua, o silêncio e moderação das palavras de Cristo. No coração, os afetos do coração de Cristo. Nos pés, a compostura e madureza dos passos de Cristo. Nas mãos, a inocência, a mansedão e a caridade das ações de Cristo. E, finalmente, em todo o homem que comeu a Cristo. E qual é a razão, cristãos? porque muitos de nós, depois de comungarmos uma e muitas vezes, se não veem os mesmos efeitos, senão outros, tão diversos e totalmente contrários. A razão é, como dizia, porque comemos no sacramento a Cristo, mas não o digerimos. Ingeritor, sedi non digeritor. Suposta, pois, esta falta de digestão, com que a maior providência de Cristo em prover de tão sobrenatural mantimento à República de sua Igreja, por culpa e negligência nossa, se tem feito inútil ou quase inútil, como o mesmo Senhor se queixava por boca de Davi quando disse: qual utilitas in sanguinem, dum decendo incorruptionem? Que proveito há no meu sangue se de sua corrupção? E suposto que pela mesma falta se vêem todas as almas tão macilentas e desmedradas, e sem aquela nutrição e aumentos de espírito que lhe prometeu Isaías, quando nos exortava a comer no Divino Sacramento toda a substância do sumo bem: comei do bom alimento, e a vossa alma se deleitará com o suco nutritivo dele. Haverá quem dê algum remédio eficaz à nossa debilidade e fraqueza com que suprir essa falta de digestão tão importante? E assim como, da parte de Cristo, temos sempre pronto o maná de seu Santíssimo Corpo para o comer, tenhamos também da nossa parte a força e vigor necessário para o digerir? Bendita seja e para sempre bendita, a gloriosa Mãe de Deus. Que, assim como deu a seu filho a carne e sangue, de que compôs esta soberana iguaria, assim também, compadecida de nossa fraqueza, nos proveu de um remédio tão fácil como eficaz para a inteira e perfeita digestão dela. Esta é, devotos da Santíssima Virgem, a devoção a que tantas vezes vos tenho exortado neste dia seu. Esta a que hoje, mais particularmente, vos venha inculcar em nome da mesma Senhora, e esta, finalmente, a proporção e conveniência admirável que tem entre si o Santíssimo Sacramento e o Santíssimo Rosário. Sabeis que faz a devoção do Rosário junta com a comunhão do Sacramento? Faz que se digira em uma tudo o que se come na outra. Porque o mesmo Cristo que no Sacramento se come, no rosário se digere isto é o que vos quero provar e persuadir hoje terceiro digo pois primeiramente que o sacramento é o rosário indigesto e o rosário é o sacramento digerido o sacramento é o rosário indigesto porque no sacramento estão todos os mistérios da redenção reduzidos a um só mistério e o rosário é o sacramento digerido porque no rosário está o mesmo mistério da redenção dividido e estendido em quinze mistérios. Agora vinte. No sacramento está o rosário indigesto, porque o corpo de Cristo que ali está realmente, está vivo, está morto e está ressuscitado, sem distinção. E no rosário está o sacramento digerido, porque enquanto Cristo vivo, está a sua vida distinta em cinco mistérios. Que são os gozosos, enquanto morto, está a sua morte distinta em outros cinco mistérios, que são os dolorosos, e enquanto ressuscitado, está a sua ressurreição distinta em outros cinco, que são os gloriosos. E esta é a razão porque o mesmo sacramento, quando se consagra e oferece a Deus no sacrossanto sacrifício do altar, umas vezes se chama mistério. E outras, mistérios. Mistério porque indigesto, e sem distinção, é um só mistério. Mistérios porque digesto, e distintamente considerado, é e encerra em si muitos mistérios. E porque não faça dúvida ou estranheza dizer que no sacramento está Cristo indigesto, essa é a propriedade e energia maravilhosa com que o nosso mesmo texto chamou ao sacramento, a sirvo. A acervo strittici. Acervo simamente quer dizer coisa indigesta. E porque esta propriedade consiste na significação natural da palavra, ouçamos a um dos melhores autores da mesma língua, o qual, com entusiasmo poético, não só parece que declarou o mistério do nosso texto, mas também, mais sobre o significado dele, fez juntamente um panegírico a Maria Santíssima. Enquanto autor e inventora do Rosário, os versos são estes: Non digesta patti, necce cervo condi terrero, se de manifesta notis certa disponeri se de singular divini est anime. Quer dizer. Não consentir que as coisas grandes estejam indigestas, nem escondidas ou amontoadas na confusão de um acervo, mas descobri-las e manifestá-las com diferença e distinção de nomes, e por cada uma delas em seu próprio lugar. Tal obra como esta é de anônimo verdadeiramente divino. Duas particularidades notáveis contém esta judiciosa sentença. A primeira, que as coisas postas em acervo estão indigestas, non digesta pati, neca cervo conditarerum. E por isso eu digo que Cristo no sacramento está indigesto, porque os mistérios da sua vida, morte e ressurreição que ali se contém, não estão repartidos e digestos, senão juntos indistintamente e cumulados, como diz o texto, em um acervo. A segunda particularidade é que distinguir e repartir esse mesmo acervo e digerir essas coisas indigestas, e por cada uma em seu próprio lugar, com notas ou nomes certos que as demonstrem, é obra de ânimo divino. Sede manifesta notis certa disponere sede singula divini esti animi. E isto é o que fez a Virgem, Senhora Nossa, na maravilhosa arquitetura do seu rosário, dispondo e ordenando os mistérios da mesma vida, morte e ressurreição de seu Filho, e distinguindo a diferença deles com as notas e nomes diversos de gozosos, dolorosos e gloriosos. E pondo uns no meio, outros no segundo, outros no terceiro lugar, assim como sucederam e se foram continuando, e todos em número e correspondência igual, para a maior harmonia de toda a fábrica. Agora vede como digerir deste modo o indigesto é obra verdadeiramente de ânimo divino. Divini este animi. A primeira obra da divindade, ou a primeira obra divina em que Deus mostrou sua sabedoria e onipotência, foi a criação do universo. E como criou Deus este mundo? Primeiro o criou todo, mas indigesto. E depois o digeriu e foi constituindo por partes até que ficou consumado e perfeito primeiro o criou todo e indigesto, porque primeiro criou de nada aquela matéria universal de que depois foram reduzidas e geradas entre o céu e a terra todas as criaturas corpóreas a qual matéria bem que de algum modo já informada porque ainda estava confusa e indistinta mais por fama que por fé. Chamaram os antigos rude e indigesta. Rude e indigesta que molis. E depois digeriu Deus este mesmo todo, porque, dividido em várias partes, e ordenada e ornada cada uma delas com o lugar e perfeição que naturalmente lhe convinha, então ficou o mesmo universo, não só tão formoso e admirável como o vemos, mas tão útil e necessário à conservação do gênero humano. Como experimentamos e gozamos. A mesma luz, criada desde seu princípio em um globo informe e indigesto, também a digeriu Deus depois, repartida em Sol, Lua e estrelas. E a mesma vida, que com o nome de Espírito se movia escuramente sobre os abismos, também a digeriu, em três vidas: vegetativa nas plantas, sensitiva nos animais e racional no homem e posto que nesta vida e nesta luz, primeiro indigesta e depois digerida, em três partes se nos oferecia uma boa e duplicada semelhança para o que dizíamos de Cristo no sacramento, que é o pão de vida e a luz dos homens, in ipsio vita erat et vita erat lux hominum, nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens, para mostrar a divindade desta obra, ou o divino do ânimo de Maria, Divini este anime, ainda havemos de subir mais alto. São Zeno Veronense, falando de Deus, não fora de si, como Criador, mas dentro de si mesmo, como incriado, disse uma proposição singular e muito notável, cuja inteligência tem fatigado variamente os doutores modernos, e posto que estes lhe tenham dado muitos sentidos, ainda se deseja o próprio e verdadeiro. A proposição é esta: e que este Deus qui si digesti in Deum; e que este Deus qui si digesti in Deum. Esse é o nosso Deus, o qual se digeriu em Deus. Se Deus se digeriu a si mesmo e digeriu em Deus Logo, havemos de supor e considerar a Deus já indigesto, já digesto. Indigesto antes de se digerir e digesto depois que se digeriu. Mas que digestão e indigestão é, ou pode ser esta, que caiba e se ache em Deus e em Deus, não fora da sua divindade, senão dentro, nem em tempo, senão habe eterno eu acho que o santo padre na proposição falou como tão teólogo na frase como tão eloquente e na metáfora como quem nos quis declarar com ela o que expressamente ensina a fé e o entendimento não alcança senão escuramente não cremos todos que deus é um é trino e uno sim pois enquanto uno está deus indigesto e enquanto trino digesto Enquanto o uno está indigesto, porque, com ser Deus uma essência imensa e infinita, é um ato puríssimo e simplicíssimo, sem divisão ou distinção alguma, e enquanto o trino está digesto, porque esse mesmo ato puríssimo e simplicíssimo, sem perder nada da sua unidade, se distingue realmente em três pessoas, tão opostas entre si que nem a primeira é a segunda, nem a segunda é a terceira, e nem a terceira é a primeira ou a segunda. E quando fez Deus de si e em si mesmo esta digestão? Ou como a fez? Quando o Habe Eterno, e sem princípio nem antecedência, o Pai gerou o Filho, e o Padre, Pai e o Filho produziram o Espírito Santo, e multiplicado Deus por este modo inefável em três pessoas distintas, o mesmo Deus, que estava indigesto e indistinto na unidade divina, ficou de gesto e distinto na multiplicação da trindade. Nesta forma se verifica metaforicamente, mas com excelente propriedade, que Deus se digeriu em Deus. Deus noster seri gesti in Deum. Porque se digestit in Deum patrem, se in Deum filium. E se Deus se digeriu a si mesmo, distinguindo a sua divindade e multiplicando a sua unidade em três pessoas, por que não faria a Mãe de Deus outra obra semelhante em Cristo sacramentado, digerindo os mistérios de sua humanidade na ordem e divisão de outras três partes distintas? Santo Ambrósio, comentando o nosso texto, diz que o trigo e as, e as rosas ambas foram partos da Santíssima Virgem. In virginis uterus simul, servus tritici, et fili floris, gracia germinabat, quanin eti cranum tritici generabat et lilium. Santo Ambrósio, comentando o nosso texto, diz que o trigo e as rosas ambas foram partos da virgem Santissima. In virginijuterum simulae cerevos triticii et fili floris gratia germinabat. Quonin et granum generabat et lilium. Ao trigo deu a senhora como mãe a matéria e as rosas também como mãe a forma. Ao trigo deu a Virgem Maria como mãe a matéria, ao trigo ela deu matéria como mãe, e às rosas ela deu a forma também como mãe. Ao trigo deu a matéria, porque deu a Cristo a carne e sangue de que instituiu o sacramento. E às rosas deu a forma, porque dos mistérios da vida, morte e ressurreição do mesmo Cristo, formou e distinguiu o rosário. Isso quer dizer vallatus lilis, porque os valos não só se fizeram para cercar, senão também para dividir e distinguir. vallatus lilis. Formou a senhora um valo de rosas entre os mistérios gozosos e dolorosos. Formou outro valo entre os dolorosos e gloriosos. E distintos e divididos assim ficaram de tal modo de gestos que nós também os pudéssemos digerir nesta unidade e trindade humana, assim como se experimentou na divina. Deus não só se digeriu o ab eterno, senão também em tempo, segundo a menor ou maior distinção e clareza com que se deu a conhecer aos homens. Na lei velha só revelou Deus expressamente ao povo de Israel a sua unidade, segundo aquele texto de Deuteronômio: "Ao de Israel". DOMINUS DEUS NOSTER DOMINUS UNUS EST Ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. E diga ao povo, porque Abraão, Moisés, Davi e os outros patriarcas e profetas também tiveram conhecimento e fé explícita do mistério da trindade, porque conheceram a encarnação do Filho de Deus por obra do Espírito Santo. A qual se não podia conhecer sem se conhecerem também as três divinas pessoas. Porém, na lei da graça e ao povo cristão, de tal maneira lhe revelou Deus o mesmo mistério da Trindade, e com tal clareza e distinção, que esse é o primeiro princípio de nossa fé, tão comum e vulgar a todos, que desde o Batismo, em que começamos a ser cristãos, o confessamos baptizantes eos in nomine patris et filii et spiritus sancti. Suposta esta diferença, caso é digno de grande admiração e reparo que o povo de Israel, enquanto durou aquela lei, nunca jamais se aquietasse nem estivesse firme na fé na unidade de Deus, idolatrando sempre e crendo em muitos deuses. E que o povo cristão, pelo contrário, sem retroceder nem vacilar, esteja firmíssimo na fé da unidade e trindade do mesmo Deus, crendo juntamente que em Deus há três pessoas, cada uma delas Deus, e que esse Deus é um só, e não três deuses. Conhecer que Deus é um só é coisa tão clara que até os filósofos gentios o alcançaram e demonstraram. Pelo contrário, crer que o mesmo Deus, sendo em essência, seja juntamente trino em pessoas, é coisa tão superior a todo entendimento criado que, ainda que haja razões para persuadir que não repugna, nenhuma ha nem pode haver, que convença, nem demonstre que assim é e nem como é. Pois, se o povo cristão crê tão pronta e constantemente, o que é tão sobrenatural e dificultoso, como o povo hebreu não cria nem se, nem se quietava com o que era tão natural e tão fácil? A razão desta diferença, sendo onze outros homens racionais e onze outros com lume de fé, ninguém haverá que a dê cabalmente, porque é reservada só a Deus, mas o que a nós nos ensina e demonstra a evidência experimental é que enquanto Deus se deu indigesto, não o puderam digerir os homens, porém depois que se deu digesto, logo o digeriram. Já vimos que Deus enquanto uno era indigesto e enquanto trino digesto. E enquanto Deus se deu assim indigesto àquele povo, era tão dificultoso de digerir que mais facilmente digeriam paus e pedras, quais eram os deuses por que deixavam o verdadeiro Deus. Porém, depois que se deu digesto nas três pessoas da Santíssima Trindade, de tal maneira o abraçaram de tal maneira o abraçam e digerem e convertem na própria substância as almas cristãs que antes perderam mil vezes a vida que duvidar da verdade deste altíssimo mistério quanto mais negá lo na fé do divino sacramento por mercê de Deus nenhum de nós duvida, mas quanto aos efeitos da nutrição espiritual para que foi instituído a mesma diferença que se experimentou em Deus se experimenta igualmente em Cristo, ou indigesto, ou digerido. Ouvi uma sentença de São Jerônimo milagrosa a este intento. Naquele famoso milagre dos cinco pães fez Cristo nosso Senhor um como um ensaio do que depois havia de fazer na consagração de seu corpo. Do primeiro diz São Mateus benedicite et Fredit Et dedit discipulis panis. Abençoou e partiu os pães e os deu, os deu aos discípulos. E do segundo, o mesmo São Mateus, acepiti panem et benedixit aquiregit dedi qui discipulis. Tomou o pão e o benzeu e partiu-o e o deu a seus discípulos que o senhor no primeiro caso partisse o pão assim era necessário, porque partido se havia de multiplicar e repartir a multidão de tanta gente. Mas Cristo no sacramento não se parte, não com não divisus, interdir aciptur. Não é recebido partido ou dividido, mas inteiro. Pois por que partiu aqui o senhor o que já não era pão? Assim como lá partiu o pão. Porque, ainda que Cristo no sacramento, se não parte, para nós o havermos de digerir, e ele nos haver de alimentar, convém, e é necessário que, de modo que pode ser, o dividamos em parte. E sendo um só mistério, o repartamos em muitos mistérios. Esquisitamente São Jerônimo, em frusta de cerpitur et in medium mysteria proferuntur ut integrum non alebat, in partes alat. Quando Cristo partiu, o pão consagrado não se partiu a si mesmo, porque não se parte nem pode partir no sacramento. Mas o que partiu e dividiu em várias partes foram os mistérios que nele, que naquele mistério, estão ocultos e encerrados, querendo que saíssem à luz. E nos fossem manifestos. In frusta et mysteria in medium proferuntur. E isto a que fim, Ou para que Aqui está o milagroso do pensamento. Ut quod integrum non alebat, divisum in partes alat. Ut quod integrum non alebat, divisum in partes alat. Para que o mesmo Cristo, que inteiro e indigesto não alimentava, partido e digesto nos mesmos mistérios, alimente e faça nutrição para que foi instituído. Não dissera mais nem melhor o doutor Máximo, se já em seu tempo houver o rosário e falara dele. E isto foi o que finalmente fez a Virgem Santíssima, manifestando o que estava oculto, dividindo o que estava inteiro e digerindo o que estava indigesto em Cristo sacramentado. E distinguindo com as rosas do seu rosário o trigo que estava em monte no sacramento. Quarto. Temos visto em comum como o sacramento é o rosário indigesto e o rosário o sacramento digerido, e que assim como por meio do sacramento comemos a Cristo, por meio do rosário o digerimos. Resta agora ver como se faz esta soberana digestão, e como nós havemos de ajuntar o Rosário ao Sacramento, para que por meio dela recebam, recebam nossas almas a nutrição e aumento espiritual, para que o mesmo Sacramento e o mesmo Rosário foram instituídos. Coisa notável e não assaz ponderada é que, estendendo-se o nosso texto de Cristo sacramentado, como além do já legado Santo Ambrósio, Santo Ildefonso, Ricardo, Honório, Guilhermo, Alano e outros sentem hoje comumente todos os expositores modernos, pois é muito notável é, digo, que o mesmo sacramento neste lugar se compare a trigo e não a pão. Cristo Senhor Nosso consagrou seu corpo debaixo de espécies de pão, e por isso lhe chama pão em muitos lugares do Evangelho. Pois por que razão, no nosso texto, em que se representa cercado de rosas, se não compara também a pão, se não a trigo? Porque, assim como o trigo, antes de chegar a ser pão, depende de muitas diligências que se hão de obrar e fazer nele, porque se há de moer, amassar, cozer, assim, para que as nossas almas recebam do divino sacramento aquela perfeita nutrição e aumento de virtudes, que o mesmo Senhor deseja, e de que elas estão tão faltas, como vimos, e por isso fracas e macilentas, não basta só que Cristo tenha feito para nós este soberano alimento, mas é necessário também que nós o façamos. Não vos admire a proposição, porque é certa, e dela ficareis entendendo um lugar dificultoso do Evangelho, que pode ser não tenhais entendido nem ouvido. No capítulo 6 de São João, tratando Cristo Nosso Senhor largamente do novo e nunca imaginado manjar que havia de compor de seu corpo e sangue, para sustento de nossas almas, exortando-nos ao caso que dele havíamos de fazer, diz assim: Trabalhai, não pela comida que perece, mas pela que dura até a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará; Todos andais ocupados em buscar e fazer de comer para esta vida que se acaba. O que vos aconselho é que façais o comer que eu vos hei de dar, o qual permanece por toda a vida eterna. Este comer que permanece por toda a vida eterna, que Cristo ainda não tinha dado, mas havia de dar, é o Santíssimo Sacramento de que falava, e assim o entendem todos os Padres. Pois. Se este comer era o Santíssimo Sacramento e Cristo é o que o fez, como diz que o façamos nós, trabalhando pela comida que o Filho do Homem nos, vos dará? A razão já está dada, e é a que eu dizia. Porque, ainda que Cristo é o que fez este novo gênero de comer, que é sustento da vida eterna, e da sua parte já está feito para as nossas almas se nutrirem e aumentarem com Ele, quanto ao Mister é necessário da nossa parte que também nós o façamos. Da parte de Cristo já está feito o que a teologia chama ex opere operato, mas da nossa parte é necessário que nós também façamos o que aí se chama ex opere operantis. Operai pela comida, não que perece. Mas pela que dura até a vida eterna, a qual o Filho do Homem vos dará. Assim como o comer corporal, por mais feito e bem preparado que esteja, não basta que o homem o coma, se as potências interiores do mesmo homem, que são os instrumentos da nutrição, não obrarem, da mesma maneira, para as nossas almas se nutrirem e cobrarem forças. Não basta que comunguem a Cristo no sacramento, se os mesmos mistérios que o Senhor tem obrado, elas os não tornarem a obrar com todas as potências. E isto é o que se faz no Rosário. Aristóteles e Galeno, descrevendo a fábrica da nutrição, para a qual formou a natureza várias oficinas e instrumentos, reduzem toda a operação deles a três potências principais: uma que recebendo retém, Outra que alterando, assemelha, outra que unindo, converte. E todo isto abre o rosário, por meio das três potências da nossa alma, nos mistérios da vida, morte e paixão de Cristo, de que ele se compõe, e não só em todos, senão em cada um. Com a potência da memória, recebe e retém o mistério por meio da apreensão. Com a potência do entendimento, altera-o e assemelha-o a si, ou a si a ele, por meio da meditação. E com a potência da vontade, converteu e uniu-a em si mesma, por meio da imitação. Parecer-vos-á, porventura, novo modo este de rezar o rosário. E não é novo, nem modo, senão a verdadeira substância dele, e o fim para que a Virgem, Senhora nossa. O ordenou e instituiu. Não instituiu a Senhora o Rosário para o rezarmos só com a boca... E com tanta pressa... Como se passam as contas... Mas para ter na memória os mistérios... Para os meditar e cuidar neles com grande consideração... E para os tomar por exemplo... E os aplicarmos a nossas vidas. Quanto à memória... Esta foi a primeira que Cristo, Senhor Nosso, nos encomendou quando, quando instituiu o Santíssimo Sacramento. Ecce quatias cumque feceritis, in mei memoriam facetis. Não referem estas memórias os evangelistas, mas recebeu-as a Igreja, que as põe no cânon da missa, por tradição dos apóstolos que se acharam presentes. E São Paulo, que não esteve presente, as escreveu depois. Por revelação do mesmo Cristo. O que fate tem mesmo comemoracionem? Fazei isto em memória de mim. E por que fez menção o Senhor somente da memória? Porventura porque excluiu as outras duas potências? Não, mas porque a memória é aquela em que se faz a primeira decucção deste soberano manjar. Já São Pedro Damião nos disse que ele se recebe com grande suavidade no estômago da nossa alma. mentis nostra suaviter replent. E qual é o estômago da alma? Santo Agostinho, o um excelente filósofo da memória, nos lo ensinou, e já antes dele o tinha definido Platão. Memória est este anime ventrículos. O estômago da alma é a memória, porque assim como no estômago do corpo se recebe e retém o comer corporal e ali se faz a primeira decocção, assim esta potência é a primeira que há de receber e recolher dentro de si o divino sacramento, lembrando-se não de passagem, senão muito devagar, como se faz no corpo, e representando a alma. Quem é o que está presente naquele mistério, e os mistérios altíssimos que nele se encerram? E por que os acidentes sacramentais nos encobrem e ausentam dos olhos a presença de Cristo, a memória, cuja propriedade é fazer presentes as coisas ausentes, no luar de fazer presente? Por que cuidais que disse Cristo, Senhor nosso, que Ele está em quem o come, e quem o come está nele? meam carnem et bibit meum sanguinem in me manet et ego in illo. O que come a minha carne e bebe o meu sangue, esse fica em mim e eu nele. São Bernardino, com singular pensamento, diz que não só significou o Senhor nestas palavras o efeito da graça que nos comunica no sacramento, senão da memória. Que nos pedia nele, porque o efeito da memória é levar-nos aos ausentes, para que estejamos com eles, e trazê-los a eles, a nós, para que estejam conosco. Lembrai-vos do amigo ausente que está em Portugal e no mesmo ponto vós estáis lá com ele, e ele está cá convosco, porque lá vos levou a memória, e cá o tendes no pensamento. E o mesmo faz a memória no Divino Sacramento e em todos os seus mistérios. Debemos Cristo espiritualiter manducare, diz o Santo. Incarnationem videlicet, conversacionem, et eos salutiferam, passionem devote ruminando, sicut ipsi nos docuit dicens, qui manducat meam carnem. Em me manet et ego in nilo, de sorte que, estando nós em Cristo, e Cristo em nós por memória, em todos os mistérios da sua encarnação, vida, morte e ressurreição, estamos presentes com Ele. Se vos lembrais do mistério da encarnação, estás com Cristo em Nazaré. Se do mistério da visitação, estás com Cristo nas montanhas de Judéia. Se do mistério do nascimento, estais com Cristo no presépio de Belém, se do mistério da apresentação; estais com Cristo no templo de Jerusalém, se do mistério do mesmo Senhor Menino perdido e achado; estais com Cristo outra vez no mesmo templo, passando dos mistérios gozosos aos dolorosos; se vos lembrais de Cristo orando e suando sangue, estais com Ele no horto de Gitzemani. Se de Cristo atado a uma coluna e afrontado com açoites estais com ele no pretório de Pilatos se de Cristo vestido por escárnio de púrpura e coroado de espinhos estais com ele em outra parte do mesmo pretório se de Cristo com a cruz às costas estais com ele nas ruas de jerusalém se de Cristo crucificado e morto estais com ele no calvário. Finalmente, chegando aos mistérios gloriosos, se vos lembrais de Sua gloriosa ressurreição, estais com Cristo à porta do Sepulcro, no caminho de Emaús e no cenáculo dos apóstolos. Se de sua admirável ascensão, estais com Cristo no Monte Olive, Olivete e sobre as nuvens. Se da vinda do Espírito Santo, com enchente de dons e graças, Estais com Cristo à destra do Pai. Se da assunção de sua Santíssima Mãe, estás com Cristo acompanhando o seu triunfo na entrada do céu. E se de sua coroação e exaltação, que é o último mistério, estás com Cristo coroando-a por Rainha dos Anjos na glória e por Senhora e Advogada Nossa neste desterro. Isto é o que obra a memória só com a simples apreensão dos mistérios e o entendimento o que faz olha para eles com grande consideração meditando-os e por meio desta vista considerada e atenta se assemelha ao que vê que é o efeito da segunda decucção assim diz e ensina São Dionísio Areopagita a enim. Se comunionei os cupimus, invitam eos, quan carne vixit, in tueri, et similitudini, sanctitatis adi habitum divini, virtutis recurrere. Notai a palavra intueri, e a palavra similitudini, porque, da vista com que o entendimento na comunhão medita os mistérios de Cristo, Nasce a semelhança com que, alterando-se a alma, isto é, mudando-se em outra, os retrata em si e se assemelha a eles. No céu de São João, que havemos de ser semelhantes a Deus, porque o havemos de ver assim como é. Similes ei erimus, quaniam vi um eum sicuti est. De sorte que Deus visto no céu, é como um espelho às avessas, porque não é ele o que se há de fazer semelhante a nós, senão nós os que havemos de ser semelhantes a ele. E isto, que então há de ser, por meio da visão beatífica e vista clara de Deus, isso mesmo, é o que agora fazemos por meio da meditação e vista escura do Sacramento. Se víramos e consideráramos atentamente o que debaixo daquele divino pão se encerra, quão aumentadas e bem nutridas haviam de andar as nossas almas, que hoje se veem tão desmedradas e desfalecidas. Comemos com os olhos do entendimento e da consideração fechados, e por isso nem luz nos logra o que comemos. Ouvia Salomão. Aperi óculos tuos et saturare, pânibus. Abri os olhos e comei de tal modo o pão que fiqueis abastado e satisfeito. E que pão é este que não farta, nem satisfaz, nem se logra se se não come com os olhos abertos. Daqui infere São Jerônimo que este pão. É o do Santíssimo Sacramento, e não o pão comum de que nos sustentamos. est credentum, esti precipitor precipitur uti ad comedentum unc panem, qua corpora nutriuntur oculus aperi debeant. Mas por esta mesma razão parece que nos havia de mandar Deus que fechássemos os olhos, e não que os abríssemos porque o sacramento do altar é por antonomasia o mistério da fé e a fé há de ser cega e crer a olhos fechados assim é mas por isto mesmo nos manda Deus que abramos os olhos porque se não há de contentar o nosso entendimento só com crer o que não vê naquele mistério com os olhos fechados mas com ver e considerar cuido equivalente os mistérios que nele se encerram com os olhos abertos. Diz eu tímio: O porta-te não non simplite reo intuere, seria-lhe cui piam imaginare. et interiore bosóculis é a aspicere tankum mysteria Assim vê com os olhos interiores a alma, e assim contempla e considera os profundíssimos mistérios da vida, morte e ressurreição de Cristo. Que naquele compêndio de maravilhas, não tanta da onipotência quanto da bondade divina, estão pelo sacramento ocultos e pelo rosário manifestos. E que alma haverá tão esquecida de seu aproveitamento espiritual que, vendo naquele divino espelho, umas imagens tão diferentes da sua, não estranhe e aborreça a sua fealdade, e se procure assemelhar a elas? Vitam! IN carne vixit intuere et similitudine in habitum divini virtutis recurrere. Que alma haverá tão enferma ou queixosa da fragilidade da carne, que, à vista do mistério da encarnação, não conheça que, se quiser, a pode fazer divina? Que alma tão envelhecida no pecado, que, vendo a Cristo ir santificar ao Batista. E livrá-lo antes de nascer de um pecado que não leva ao inferno, se não quer emendar dos seus para o resto da vida, que não sabe quanto há de durar. Que alma tão cobiçosa dos bens deste mundo, que, à vista do Criador, dele na, pobre, na pobreza de um presépio, se não contente com a sua fortuna, ainda que lhe pareça escassa, que alma tão indevota e pouco inclinada à igreja e culto divino, que vendo a Cristo menino de quarenta dias presentado e oferecido a Deus no templo, se não vem a presentear e oferecer diante de seus altares muito frequentemente. Que alma tão negligente em ouvir a palavra de Deus que, vendo a sabedoria eterna, não só ouvindo aos doutores, mas perguntando-lhes como se não soubera, se não queira achar no lugar da doutrina, onde o mesmo Senhor foi achado Que direi dos mistérios dolorosos Que alma haverá tão pegada à própria vontade que vendo ao filho unigênito do pai dizer-lhe uma e três vezes entre suores de sangue não se faça a minha vontade senão a vossa não sacrifique ao mesmo pai e ao mesmo filho a sua que alma tão escrupulosa nas matérias de honra que, vendo o supremo monarca do universo atado a uma coluna e publicamente açoitado, não tem apejo de tomar na boca a nome de afronta. Que alma tão vã e altiva de pensamentos que, vendo aquela sacrosanta e tremenda cabeça que governa com um aceno o céu e a terra trespassada de espinhos, se atreva ainda a ser presumida? Que alma tão imortificada e inimiga de padecer que, vendo a seu Redentor com uma cruz às costas para o salvar e ajoelhado com o peso dela, recuse fazer alguma penitência por sua salvação? Que alma tão livre em suas ações ou tão dissoluta em suas liberdades? Que vendo ao todo poderoso com os pés e mãos pregados em um madeiro por seu amor se não deixe prender do mesmo amor e se ate ao cravo de seus pés para nunca mais se soltar e se tais feitos produz a consideração dos mistérios dolorosos que naturalmente causam horror que fará a formosura e agrado dos gloriosos. Que alma haverá tão enganada dos feitiços desta vida mortal, cheia de tantas misérias, que à vista de um Cristo ressuscitado e glorioso, não aspire a imortal? Que alma tão pesada e abraçada com a terra, que, à vista do mesmo Senhor subindo ao céu, não queira também voar e subir com Ele? Que alma tão fria no Espírito e tão esquecida de que é alma, que, à vista do fogo do Espírito Santo em chamas vivas, se não acenda em desejo de seus divinos dons e de crescer em sua graça que alma enfim tão pusilânime e pouco generosa que à vista do triunfo da mãe de deus no dia de sua gloriosíssima assunção e de suprema coroação que recebeu a mão direita de seu filho em prêmio dos trabalhos com que o serviu e acompanhou nesta vida se não aliste na família da mesma senhora ao menos com o um foro de escravo, debaixo de uma obrigação tão leve como a de rezar o seu rosário para ser participante das mesmas glórias. Desta maneira se assemelha a alma ao manjar que come, com a meditação atenta de seus mistérios e estando já semelhante pela operação do entendimento entre a terceira e última, que é a da vontade na qual se aperfeiçoa e consome a nutrição, unindo-se o que comunga e medita ao mesmo Cristo comido e meditado, e incorporando-se nele. Diga-nos isto compendiosamente, São Bernardino de Sena, porque do que fica declarado na primeira e segunda decoção se entende, sem nova repetição, esta última. Extale recogitacione consurgit incorporatio, Dun cogitans amorem Christi reficitur, qui ex caritater coniunditur, e quem magis a que magis assimilatur et incorporatur. Não podia concluir o santo nem com mais propriedade, nem com maior clareza o que digo. Com a meditação do entendimento cresce, diz ele, o amor na vontade, conforme o texto de Davi. Concalui di et in meditazione mea ignis. O meu coração se encandeceu dentro de mim e na minha meditação se incendiará o fogo. E com este calor sobrenatural que é o instrumento imediato de todas as três digestões se une o que comunga por caridade a Cristo, e quanto mais se assemelha pelo entendimento a Ele, tanto mais se incorpora pela vontade com Ele. Ei assimilatur et incorporatur. E se me disserdes que comungais e não experimentais estes efeitos, essa é a última confirmação de tudo o que tenho dito, e da razão que tive para pregar. Mais que nenhuma outra, esta matéria. E por que não criais a experiência das vossas tibieses, ouvia de São Bernardo, não rara, e só de alguma vez ou muitas vezes, senão de todos os dias? Quotes cum que sacramentum <laughs> acedo, decocuor cum imutor, digeror cum transformor, unior cum conformor. Todas as vezes que chego ao Santíssimo Sacramento, diz o Devotíssimo Bernardo, ali me mudo, ali me assemelho, ali me transformo. E por que modo se mudava? Por que modo se assemelhava? Por que modo se transformava aquela alma pura? Por digestão, por concucção e por união, que são as três operações com que se aperfeiçoa a nutrição da alma, como a do corpo por digestão, digeror, por concucção, decocor, por união, unior. E para que ninguém duvide que tudo se consegue pela virtude do rosário e meditação dele, tudo isto disse São Bernardo, começando aquele lugar dos cantares, em que se diz que o Senhor sacramentado se apacenta entre rosas. Qui lilia, que é o mesmo sentido do nosso texto, acervus tritici, valatus Quinto Tenho-vos mostrado, devotos do Santíssimo Rosário, a harmonia que ele tem com o Santíssimo Sacramento, diante de cujo Sacramento e da Imagem da Senhora o cantais aqui, ou rezais a coros todos os dias nesta hora. O que por conclusão vos peço em nome do mesmo Cristo sacramentado e da mesma Virgem do Rosário é que para conseguir os efeitos daquele divino manjar vos não contenteis só com as vozes do que rezais senão com uma meditação muito atenta de seus soberanos mistérios as rezes que Deus escolheu para os antigos sacrifícios em que se representava o de seu corpo e sangue eram somente aquelas que depois de comer tornam a ruminar ou remoer aquilo mesmo que comeram e que nos quis deus significar nesta escolha e separação de animais excluindo todos os outros são cipriano diz decenna domine celebrantes sacramenta como nemor quasi ruminas pecos revocaria di fauces que quis nos Deus ensinar e admoestar com esta cerimônia, diz São Cipriano, e o mesmo disse São Gregório que todos aqueles que participam da ceia do Senhor, que é o Santíssimo Sacramento, hão de ser como os animais escolhidos para o sacrifício, e que, assim como eles, depois de comer, tornam a remoer muito devagar o que comeram, assim nós, depois de comungar, havemos de meditar e considerar com muita atenção de quem é aquele corpo e sangue. E quais são os mistérios de nossa redenção que com ele e por ele foram obrados? Assim o tinha profetizado já no tempo dos mesmos sacrifícios o profeta Oséias. supertriticum et divinum ruminabunt. Em Oséias o verbo está no passado, né? Ruminabunt. E não no futuro rumina como aqui escrito. Hão-se de pôr a ruminar sobre o pão e sobre o vinho, sobre o pão, que é o corpo de Cristo consagrado debaixo de espécies de pão, e sobre o vinho, que é o sangue do mesmo Cristo consagrado debaixo de espécies de vinho. E não só diz que o hão de comer, senão que, Sobre comido o hão de ruminar. Dirá, porém, algum crítico que parece não falou o profeta com propriedade, porque Cristo, Senhor Nosso, falando deste pão e deste vinho sacramentado, disse: Quimando cat carnem et bibit meum sanguinem. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue. E o que se rumina é o que se come e não o que se bebe. Mas nesta mesma, que parece impropriedade, declarou o profeta admiravelmente qual era o pão de que falava, que é o corpo de Cristo, e qual o vinho, que é o seu preciosíssimo sangue, derramado por nosso amor e por nosso remédio, e por isso digníssimo de ser ruminado e considerado com profundíssima atenção. Olhai quão expressamente o disse a alma santa, ajuntando o mesmo ruminar com o mesmo vinho. Gutur tu un divinum optimum, dignum lectomeo meo la bis et denti bugilius ad ruminandum. A tua garganta é como o melhor vinho, digno de ser bebido pelo meu amado, e ruminado entre os seus lábios e os seus dentes. Para que se veja que o vinho de que falava o Profeta é o vinho que se bebe e se rumina. Ad, adipotandum et ruminandum. E declarando Alberto Magno que vinho é este que se há de ruminar e qual é o modo com que se há de ruminar, diz assim: Quia diu cordis et mentis, interactionem debet ruminari. Sacramento sepi adimentem, revocando eti considerando. De sorte que o vinho que se há de ruminar é o sangue de Cristo, e o modo com que se há de ruminar é meditando e considerando, não de passagem e de corrida, senão muito devagar e com grande atenção, os mistérios do mesmo sangue, preço de nossa redenção, que são todos os do Rosário. Porque na encarnação tomou o Filho de Deus a nossa carne e sangue, na paixão padeceu na carne e derramou o sangue, e na ressurreição tornou a unir o sangue à carne, que é tudo o que contém no sacramento o corpo e sangue de Cristo, e tudo o que nós do Rosário digesta e distintamente consideramos. E se me perguntardes quando se há de fazer esta meditação, e qual é o tempo em que se hão de ruminar estes mistérios, que é ponto muito essencial nesta matéria? Não faltará porventura quem cuide que o tempo é somente quando acabamos de receber o Cristo no sacramento. E assim parece o que quis dizer São Cipriano: Quasi ruminans pecus revocari adi fauces questionpsimus. Mas eu digo que há de ser depois de comungar, e antes de comungar, e sempre. E todos os dias. Não deixamos dito e provado que o mesmo Cristo que se come no sacramento se digere no rosário? Pois assim como o rosário se reza todos os dias, assim o sacramento se digere todos os dias e se há de ruminar todos os dias. O primeiro que comungou o sacramento foi o mesmo Cristo quando o instituiu na ceia. Que ruminasse o Senhor seu próprio corpo sacramentado, não há dúvida. Porque aquela comunhão foi a mais perfeita e o exemplar das nossas. Mas parece que o ruminou pouco tempo, porque depois de comungar teve poucas horas de vida. Assim imaginava também eu, quando São Paulino, contemporâneo de São Cipriano, me ensinou o que ultimamente vos disse, com estas admiráveis palavras: Salvar tor noster nobis escam et ruminavti docens. Cristo, Salvador nosso, deu-nos o sacramento na hora em que o instituiu, mas ruminou o mesmo sacramento em todo o tempo que nos ensinou. O tempo em que Cristo nos ensinou foram os últimos três anos de sua vida. A hora em que o instituiu o sacramento foi pouco antes de sua morte. E aquele mesmo sacramento que instituiu e comungou uma só vez... E em uma só hora, esse andou ruminando três anos inteiros, em que nos ensinou os mistérios que nele estão encerrados. Nobis et ruminavit docens et promptsit impertiens. Quantas vezes ensinou Cristo o mistério de sua encarnação? Quantas o de sua paixão? Quantas o de sua ressurreição? Que são os mesmos do Rosário? E tudo isto antes do Sacramento? Depois de instituir o sacramento e se comungar a si mesmo nele, tudo o que ensinou aos discípulos foi uma repetição dos mesmos mistérios, os quais também reduziu a aquele breve círculo, em que no princípio mostramos recompilados os do rosário: Exivit a et veni in mundum, iterum relinquo mundum et vado ad patrem. Eu saí do Pai e vim ao mundo, outra vez deixo o mundo e torno para o Pai. De maneira que antes do sacramento e depois do sacramento, sempre o Senhor o ruminou, para nos ensinar a que também o façamos assim, não só depois de comungar, senão antes e sempre. Os que comungam de oito em oito dias, hão de ruminar aqueles mistérios todos os dias da semana, e os que comungam de mês em mês, Todos os dias do mês. E isto sem mudar ou acrescentar outro exercício, senão meditando e ruminando atentamente o mesmo rosário que rezam. Dos que só comulgam de ano em ano, não falo, porque estes nem são devotos do rosário, nem do sacramento, e se pode duvidar se são cristãos. Finalmente, para que conste a todos quanta diferença vai dos que meditam estes sagrados mistérios aos que não os meditam, e dos que ruminam ou não ruminam o que comungam e comem no diviníssimo sacramento, vejam uns e outros o diferente foro em que o mesmo Senhor os recebe quando o recebem. Muito é de reparar que, quando Cristo Redentor Nosso entrou neste mundo, não só entrou como humanado, senão como sacramentado, em fé de que Ele era pão vivo que desceu do céu para nos dar vida. Ego sum panis vivos, de cielo decendi, si quis mando caveret ex occupani, vivet in eternum. Eu sou o pão vivo que desci do céu. Se qualquer comer deste pão, viverá eternamente. Por isso não desceu o Senhor em outra cidade, senão na de Belém, nem outro lugar de Belém, senão em um presépio. Em Belém porque Belém quer dizer domus pani's casa de pão e em um presépio ou manjedoura como trigo que nasce entre as falhas assim que com verdadeira propriedade podemos dizer que a lapa de Belém foi a primeira capela do Santíssimo Sacramento e a manjedoura ou presépio o primeiro sacrário a um e outro lado deste pobre riquíssimo sacrário Parece que haviam de assistir dois querubins, como aos lados da Arca do Testamento. Mas já o profeta Abacuque tinha dito que não haviam de ser senão dois animais. In medio duorum animalium, coenhocheris. Serás dado a conhecer no meio de dois animais. E se perguntarmos a Isaías que animais haviam de ser ou foram estes, responde que um boi e um jumento. possessorem suum, domini sui. Conheceu o boi o seu possuidor, e o jumento o presépio de seu dono. Pois se Cristo vinha em forma ou representação de sacramentado, por que quis que os animais que o assistissem não fossem da mesma, senão de diferentes espécies, e um deles, nomeadamente, boi, e outro jumento? Para que nesta mesma diferença se conhecesse o diferente foro que tem na casa do pão do céu os que, de um modo ou de outro, se chegam a Ele. O boi é animal que rumina, o jumento é animal que não rumina. E da mesma maneira, entre os que chegam à mesa do Divino Sacramento, há uns que ruminam e meditam aqueles sagrados mistérios e outros que os não ruminam nem meditam. Mas, assim como o boi que rumina é animal estimado de Deus e escolhido para o sacrifício, e o jumento que não rumina reprovado e excluído, Assim o estima o mesmo Senhor, e se agrada muito dos que ruminam e meditam seus mistérios; e pelo contrário, dos que os não ruminam nem meditam, posto que os não exclua, não se agrada, porque mais comungam como jumentos que como homens. Veja agora cada um se quer ficar neste foro Da Virgem Senhora Nossa no presépio, diz o Evangelista que dentro da sua alma meditava e conferia o mesmo mistério, ponderando todas as circunstâncias dele. Entretanto, Maria conservava todas estas coisas, conferindo lá no fundo do seu coração umas com as outras. E porque o mesmo fazia em todos os outros, e quer que nós também o façamos, como mestra divina deste soberano exercício da meditação e oração, as ajuntou ambas no seu rosário para que assim como conta por conta ímos rezando as orações que lhe oferecemos em cada um dos passos da vida morte e ressurreição de seu benditíssimo filho assim e com muito maior vagar e atenção meditemos parte por parte os mistérios deles e os vamos trasladando e imprimindo na mais interior de nossas almas ditosas e bem-aventuradas Aquelas que, por este modo verdadeiramente celestial, digerem o pão do céu, que recebem do Diviníssimo Sacramento, porque assim o converterão ou se converterão na sua própria substância, e lograrão a perfeita e sobrenatural nutrição, que nas tíbias indevotas e miseráveis, sinam luz pelo comerem indigesto. O principal mistério dos que se encerram no Santíssimo Sacramento é o de sua morte e paixão. Porque, se não morrera, não importa o ter nascido, e também, se não morrera, não ressuscitara nem nos levara consigo ao céu. Por esta razão nos encarrega tanto São Paulo que, quando comungarmos, meditemos a morte do Senhor. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciareis a morte do Senhor. E esta sacratíssima morte de infinito preço se com a meditação e consideração dela a não digerirmos, aproveitar-nos há alguma coisa para emendar a vida? tão pouco como a nossa mesma morte, se a tomamos a vulto e indigesta, sem considerar o que é e o que havemos de ser. Ouvi a São Zeno falando de Adão: sacre arboris pomum male dulce delibavit. Lacrimas reperit, doloris et gemitus igemitus, spinas et trebolus sibi met comparavit. Ultimoque sudori turbatus posteri ereditatem, indigeste mortis dereliquit. Come o adão da arvori vedada e digeriu o pomo in lacrimas, in gemidus, in en dores in espinus, E nos suores a que foi condenado para comer o triste pão de que se sustentasse. E o pior de tudo foi que a nós, seus descendentes, nos deixou por herança a morte indigesta. Indigeste mortis hereditatem posteris dera liquet. E que quer dizer que Adão não só nos deixou por herança a morte, senão a morte indigesta? Quer dizer o que ele fez e o que nós fazemos. Quando Deus notificou a Adão a sentença de morte no caso em que se comesse, o que ele devia fazer era considerar muito de propósito, e digerir primeiro consigo que coisa era aquela a que Deus chamava a morte, sendo certo que, se bem o considerara, nunca se atreveria a comer. Mas ele, tragando indigestamente a morte, comeu o pomo cru sobre o indigesto. E porque esta morte assim indigesta foi a que ele nos deixou por herança, por isso pecamos tão sem temor como ele pecou. O mais eficaz remédio para não pecar é a consideração da morte, por onde havemos de entrar ou ao céu ou ao inferno para sempre. Memorare novissima tua, et in eternum non pecares. Lembra-te dos teus novíssimos. E nunca jamais pecarás. E contudo, vendo nós cada dia morrer a tantos, não deixamos de pecar. Por quê? Porque essa mesma morte vista, não a consideramos nem a digerimos. Pois, assim como a nossa morte nos não emenda, por falta de digestão e consideração, Assim também a morte e paixão do mesmo Cristo, a quem comemos no sacramento, nos aproveita pouco, porque de tal modo o comem muitos, como se não estivera ali. Seja, pois, a conclusão de tudo o que, unindo a meditação do Rosário com o Santíssimo Sacramento e a comunhão do Santíssimo Sacramento com o Rosário, digiram as nossas almas em um o que comem no outro. De tal sorte que aquele divino pão cresça em nós a grandeza de um monte, Sicute Cervos trititi, e das rosas com que a Virgem do Rosário o cerca nesta vida, valatus lilies; e nos teça na outra, como faz a seus devotos, uma coroa de glória, etc.